Bom, é isso aí. Estamos iniciando a rodada desse domingão, uma rodada que tem dois jogos que são clássicos, digamos assim, das nossas equipes aqui da capital. Porém, são jogos que ficaram devendo aí no primeiro turno. O ABC vai enfrentar o Potiguar de Mossoró lá em Mossoró e o América vai enfrentar o Globo. Detalhe é que o Globo foi campeão do campeonato passado, do campeonato 2021, mas esse ano ainda não mostrou para que veio dentro do campeonato estadual. Apesar de no na Copa do Brasil ter dado aí um sacode no Internacional, dentro do campeonato estadual o Globo ainda está devendo muito. O time do Globo já está definido. O ABC e o América devem mandar aí nos próximos instantes as suas equipes. Daqui a pouco eu volto trazendo aí a análise do pré-jogo antes do primeiro tempo dessas duas partidas.